E aí, você curtiu esse tipo de sonoridade? Eu usei basicamente um tipo de superposição de arpejo sobre um acorde dominante não alterado, sobre esse Ré com sétima e nona. Eu vou te dar uma dica agora de como aplicar esse tipo de arpejo. É uma superposição, né? É um arpejo de Dó com sétima maior e quinta aumentada. É o seguinte arpejo. Sobre esse acorde, ele dá atenção, né, sustenido 11, que tem um som bem peculiar, assim, um som bem forte. Então, eu usei basicamente as digitações desse, várias digitações desse arpejo, misturei com algumas outras coisas, mas é basicamente sobre esse assunto que eu vou falar. A primeira digitação que eu uso é a seguinte. Então, essa é a primeira. A segunda, eu parto daqui. A terceira. Quarta. E a última e quinta. Então agora eu vou tocar de novo sobre o loop para você entender a sonoridade que esse tipo de arpejo causa sobre esse acorde dominante. Então, se você curtiu essa dica, eu te convido a conhecer o meu curso sobre improvisação. Então, é só você clicar no link aqui. E assim que você conhecer o meu material, eu tenho certeza que você vai ser meu aluno. Ótimos estudos e até lá!